Saudações manoladas, beleza? Vou fazer uma perguntinha pra você. Você gosta de torresmo? Isso, torresmo, aqueles bem cururuca, assim, crocante, assim. Mano, torresmo é bom demais, fala a verdade, né? A não ser você que é vegetariano, você não curte o torresminho. Eu gosto. Eu gosto de um torresminho, velho. Bacon, essas paradas que não engordam, sabe? Então tem uma historinha sobre torresmo na minha vida. Tipo, todo mundo tem vó, né, velho? Eu tive a sorte de conhecer os meus 4 avós. E eu convivi com os 4. Então, dos 4, hoje, eu só tenho 1 vivo. Então, é embaçado, né, meu? Tem coisa que não podia acabar, né? Então, dos 4 avós que eu tinha, só sobrou 1, que é o meu avô, o senhor Aparecido Belinato. 92 anos. Sou Belinato porque ele aprontou com a minha avó. Então, eu só tô aqui hoje porque ele e a minha avó, tipo... Mas não é isso que eu vou falar hoje, eu vou falar sobre o torresmo. Então, uma das minhas avós, ela não tinha dente. Ela, tipo, era banguela, assim, velho. Tipo, embaixo e em cima. E ela não usava dentadura. Os velhinhos de antigamente ficavam banguela mesmo e não ligavam pra isso. Eu percebia que a minha avó, ela comia mesmo banguela. Comia coisa dura, meu. Eu acho que ela mastigava com a própria gengiva, sabe? Tipo, dente tá aqui, né? Aí, tipo, a gengiva vai fazendo assim. Tipo, velho, ela mastigava com a gengiva e não tinha dente. Aí essa minha avó, um dia, ela fez torresmo. Daqueles pururuca, sabe? E como que é esse torresmo? Ele tem uma casca pururuca, bem crocante, e tem tipo uma carninha assim mole, né? E eu lembro que eu estava na sala, eu tinha uns 10 anos na época. Giovanni, a avó fez torresmo, vem aqui. Aí eu fui comer o torresmo lá, fui lá pra cozinha todo feliz, porque eu gosto de torresmo, sem gostei de torresmo, e esse negócio é foda. Só sei que eu fui com muita sede ao pote, né? Tipo, cheguei lá, já coloquei a mão lá no pote do torresmo, tirei o torresmão e tome na boca. Aí eu dei umas 2, 3 mordidas assim, ó. Ai, doido. E eu senti algo diferente. O torresmo não é molhado, né? E na hora passou um filme na minha cabeça. O torresmo, ele não é molhado. E a minha avó, ela não tem dente. E ela não consegue comer do pururuca. Então, o que que ela faz? Ela raspa a parte mole do torresmo com a gengiva. Só sei que depois que eu pensei isso aí, velho, me deu uma ânsia de vômito. Uma ânsia. Que eu fui pra janela da minha avó sem ela perceber. Eu quase gorfei, velho. Tipo, vô e vó é tudo de bom, velho. Mas, mano, eu não aguento, velho, esse negócio. Não, não vai. Não, eu não consigo comer um torresmo babado da avó. Vou dizer que você come uma comida babada da sua avó. Você come? E eu não como. Bom, galera, o vídeo de hoje é só isso mesmo. Se vocês gostaram do vídeo, clica no joinha. Se você não se inscreveu no canal ainda, tá vacilando, se inscreve no canal pra acompanhar os próximos vídeos. E é isso aí, galera. Até a próxima, hein? E não se esqueçam, hein? Belinato, com 3 Os no final. Até a próxima, pessoal. Fui.